someone just had the nerve to ask me, what do I use to dye my hair? I am a natural blonde. Hello? It's over. I told my wife. Who is this? Hello? It's over. I told my wife. Who is this? Imagine the day they see you again. And you are just, well, better. Wake up, filthy. This is 100% your look, Connie baby. Let's get it drunk up on that fun up on. Oh my girl, get down on the floor. Back to back, drop it down real low. Put your lady, but I'm dancing like a hoe. You know what, I don't give a fuck, so here we go. Angels have pink hair. I had no idea. Give me love you long time. Oh my girl, get down on the floor. Back to back, drop it down real low. Put your lady, but I'm dancing like a hoe. You know what, I don't give a fuck, so here we go. Imagine the day they see you again. And you are just, well, better. Wake up, filthy. Bitch, I'm stylish. Black talk, big t-shirt, Billy Eilish. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas. Before. After. Break from the ads? Want a break from the ads?
imagine the day they see you again. And you are just, well, better. People think I'm obsessed with this, but I'm okay with it. I am obsessed with it. And I think this is an obsession that doesn't hurt. No. No, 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 no. Exactly. Before. They wanna have fun. During. Oh, girls just wanna have fun. After. High heels on my tippies. The DJ, won't you turn the music up? Hey, one by one, even two by two, everybody in the floor, let me show you how we do. Let's go, dip it all, then. Oh, I saw it, and she hit me like, I be like, why you so fine? Ja, wir haben lange hin und her geschrieben. Ja, aber ich habe mich nicht getraut. Jetzt traue ich mich. Erzähl du erstmal, wie lange bist du denn überhaupt so dunkel? 15 Jahre tatsächlich wow. Schon und immer aus dem Supermarkt Packungen draufgemacht, also selber gefärbt. Ich habe auch nie nur den Ansatz gefärbt. Also ich glaube, du hast richtig Arbeit, gegen die du ankämpfen musst, weil 15 Jahre Farbpigmente da drin sind. Es steht dir wirklich gut, die dunklen Haare. Aber ich kann nachvollziehen, so wie viele Ladies da draußen, die auch ständig immer nur dunkel, dunkel, dunkel machen, weil sie Angst haben, wie sieht das eigentlich aus in heller? Und hier ist Melody in Blondes. Oh mein Gott! Ah! Oh mein Gott! Das ist ganz anders, aber ganz geil! Ah! Oh mein Gott! Danke schön! I don't know how to act. I'm blonde now. Du kannst acten, wie du willst. Hauptsache, genau. Guck mal, wie geil das aussieht. Yay, yeah, Mama! Das sieht voll toll aus! Danke schön! Das ist alles. Oder? Du zu fremd aus. Nee, überhaupt nicht. Meine Mama wird sich am allermeisten freuen. Von meiner Seite aus viel Spaß auf jeden Fall. Ey, danke. Das ist richtig danke. Ich muss neue Geschichten erleben. Ich will jetzt blond. Danke. So I want to grow my hair longer, so just trim up that ends like a tiny bit. And with beards, so I want to grow it longer too, so just line up on the cheeks and clean up mustache. That's okay. It. Don't touch it at all. I feel you, bro. No worries. What the? Unfortunately, I had to kick this client out in the middle of doing her hair. She asked how long I have been doing hair for, and then I said I got done with beauty school in 2011.
It's 2024. Help me do math, however many years that is. And her response was that she was 4 years old at that time. So because she made me feel like a fossil, I had her leave the salon immediately. I'm totally kidding, guys. She was actually such a joy to have in the salon, even though she had enough hair for a village. Thankfully, she had a small head. But it's crazy how overnight, I remember clients asking me how long I had been doing hair for, and I was so nervous to be honest with them when it was only like 2 or 3 years. And now I'm afraid to be honest with them because I'm afraid I'm gonna feel ancient. But anyways, the real purpose of this appointment was not to make me feel old. It was to get her as blonde as possible in 3.5 hours. So I went in and I did a heavy foil using Olgo Cool Tone Bleach and 20 volume. Did a ton of foils. We also did some tip outs on the ends. After the foiling was all over, I did a little bit of a root smudge using Olgo Colora 7N 7AA equal parts for 5 minutes. While doing a wet balayage on the ends, for that, I love to use Olgo's oil cream bleach. It's super gentle, but it also lifts very quickly because I don't usually let the wet balayages sit for more than 10 minutes. And we also did a little bit of the trim, but that was her before. This is her after. We made magic happen in 3.5 hours. And needless to say, my hands are tired, but overall, very much worth it. Now this is a story all about how my life got flipped, turned upside down. And I'd like to take a minute, just sit right there. I'll tell you how I became the prince of a town called Bel Air. Born and raised on the playground was where I spent most of my days. Chilling out, maxing, relaxing, all cool and all, shooting some b-ball outside of the school. When a couple of guys who were up to no good started making trouble in my neighborhood. I got in one little fight and my mom got scared. She said, "You're moving with your auntie and uncle in Bel Air." I whistled for a cab and when it came near, the license plate said, "Freshen it up, dice in the mirror." If anything, I could say that this cab was rare, but I thought, "Nah, forget it, go home to Bel Air." I pulled up to the house about 7 or 8, and I yelled to the cabbie, "Yo ho, smell you later." I looked at my kingdom, I was finally. Tira a toalha? É. Doeu quando eu peguei dente? É. Eu ainda tenho que começar a me acostumar com aquele pente. Aquele pente doeu muito seu cabelo? Doeu! Certo? Vem, Alicia. Alicia. Oi. Tá preparada? Ainda não. Não tá preparada? Ainda não! Ah, mas vai poder fazer teu cabelo? Você acha que tem selfie? Não. Ainda não. Tem que passar. Eu ainda não tô pronta. Tu ainda não tá pronta? Não. É? Não, obrigada. Prefiro... Não vai demorar muito. Tá? Não vai ter choro? Não, agora não, agora é com o selfie. Vai ter choro ou não vai? Não, não vai. Não, né? Claro que vai. Claro que vai. Não vai, não, é com o selfie. Como vocês podem perceber, a Alicia tem uma sensibilidade enorme no couro cabeludo. Tu imagina pentear o cabelo dela todos os dias assim, o que seja 3 vezes por semana ou 2 vezes por semana. Ela tem uma sensibilidade extrema. E isso que vocês estão vendo... A mãe, a tia dela disse que não é nada. Disse que não é nada, que é muito mais em casa. Até porque ela chegou aqui com o cabelo desembaraçado. Aí nós tivemos que preparar o cabelo dela, que já foi um sacrifício. Ela sente muita dor no cabelo, pra gente fazer uma soltura. Ela está chorando, sim, mas vai ser só agora. Depois que a gente fizer essa soltura de cacho, ela não vai passar por isso durante uns 3, 4 meses. E aí ela vai retornar pra gente fazer novamente, porque não tem como... Porque se não pentear esse cabelo, embaraça. Então a soltura de cachos é a melhor forma para deixar o cabelo dela bom, para que ela consiga fazer isso com tranquilidade e para que ela consiga deixar o cabelo solto. No final, ela vai adorar o cabelo dela. Vocês vão perceber que ela gostou muito do resultado. E aí teve uma hora que ela disse que ela estava até me trolando. Ó, te trolei, diz ela. Mas é assim, a Alicia... É uma criança espontânea, maravilhosa. Foi um dia muito gostoso com ela aqui, tá? E você aí, curte, comenta e compartilha. Porque os conteúdos do Babu voltaram com tudo. E aí a gente fazendo esses cabelos maravilhosos para vocês aqui. Aí vocês enviam aí, compartilham para que outras pessoas vejam os resultados aqui, tá? E o cabelo dela tinha um produto, foi feito progressivo no cabelo dela. Eu sei que é errado, mas enfim, estão tentando resolver um problema que elas têm há um bom tempo. E aí,
eu ofereci o protocolo de soltura de cachos. Claro que eu fiz com todo cuidado, testando, fiz uma mecha teste durante a aplicação para que eu pudesse fazer em todo o comprimento para ter um bom resultado. Não é fácil, mas enfim, a gente tem que ver o que é bom para os pais e para a criança, né? Eu sei que não é o ideal, não é o ideal, mas em circunstâncias como a dela, tem que fazer, porque daí a criança vai ter uma vida muito melhor. Claro que o cuidado vai ser posterior também, com os cuidados com tratamento, com umectação, hidratar, mascarar, né, 2 vezes por semana no banho, uma hidratação profunda no final de semana, mais óleos, né, para dar aquela vitaminada, óleo de semente de uva, óleo de rícino, óleo de alecrim, são coisas que todas as pessoas têm que fazer. Então é isso que a gente ofereceu para ter uma vida muito melhor para a Alicia, tá bom? Então agora, fiquem aí com o resultado do cabelo dela, que ficou maravilhoso, tá bom? Muito obrigado e até o próximo vídeo. Boa! Já viu teu cabelo? Ainda não. Ainda não? Não. Como é que tu acha que tá teu cabelo? Eu acho que tá lindo. Tu acha que tá lindo? Uhum. Vamos ver. Vamos ver? Tira a toalha pra gente ver se tá. Tira a toalha? É, tira a toalha, vamos ver. Será que caiu? Não. Não? Eu acho que não. E se tiver caído? Não. Não? Vamos puxar? Bora. Um, dois, três. Lia, foi. Tentei. E aí, gostou? Gostei. Então, valeu a pena? Valeu. Valeu? Valeu. Vai faltar o óleo agora? Vou lá, vou botar o óleozinho. O óleo de quê? É um óleozinho de maracujá. Oh, eu gosto disso com até de maracujá. Gosta? Gosto. Olha aí, que cara de cabelo. Olha o cabelão, cresceu esse cabelo. Ah, cresceu desde que eu cresci, né? Olha. Enriquecendo, né, tio? É. Dá. Gostou? Um... Gostei. Valeu a pena? Valeu. E aí, todo aquele choro valeu a pena? Eu acho que não. Opa, cortar meu cabelo! Vou tirar só aqui as pontinhas aqui que estão sobrando. Pra ficar amiga do Andrei, não vai entregar o Andrei pro seu vô, né? Não? Vai deixar de boa? Então não vamos falar dele, teu vô não vai mais falar com ele aqui, então? Não? Então tá, então tira a mãozinha aqui pra fora. Tu que vai ter que fazer uma reunião com ele, né? Tá bom. Olha pra ali agora e dá um tchauzinho. Aí, olha lá, ó. Tira lá pra lá. Gostou?